Tô aqui com uma Nissan Kicks 2017 com um relato aí de barulho na suspensão. E então fazendo agora aqui um teste de rodagem, já dá pra escutar uns barulhos aí bem forte, que aparenta ser na suspensão. Mas esse carro, esses Nissan Kicks aí de primeira versão até 2017, 16, 17, como é o caso aqui, eles têm um problema crônico na caixa de direção. Então dá folga na caixa ali. A caixa é uma caixa que não é muito reforçada, já é direção elétrica, mas ela é uma caixa que sofre bastante com isso, uma caixa de direção que sofre bastante e dá folga e bate com o tempo aí. Então a gente está fazendo a primeira volta aqui, né, com um diagnóstico já de primeira parte, é uma volta com o carro. Não sei se vai dar para ouvir os barulhos aí que faz no vídeo, e em sequência a gente leva para o elevador para confirmar aí. Tá aí, então, já tá no elevador, sem as rodas, e eu já chequei a suspensão dela aí. Não tá, digamos assim, novo, mas também tem um desgaste normais, né? As buchas de bandeja aqui já tá começando a ressecar e tudo mais, só que nada que fosse provocar o barulho que tá acontecendo aqui. Então, como eu falei, né, esse carro tem problema de caixa de direção crônico, já acontece bastante. E já para confirmar, né, uma confirmação de que a folga tá nesse sistema aqui, é só dar uma batida aqui, ó, uma batidinha mais forte, ó. Ele já faz esse barulho ecoado, sabe, essa ressonância, um barulho mais, não um barulho seco, né, de quando tá tudo firmezinho. É como se a caixa estivesse solta, digamos que como se a caixa de direção estivesse frouxa. Então se bate, você sente que alguma coisa tá movimentando, sabe, o barulho não tá sólido. Então isso já me indica que tem alguma folga nesse sistema. Poderia ser na barra axial, poderia, né? Poderia ser no terminal de direção aqui, talvez, poderia, né? Aqui vai o terminal de direção, até aqui, daqui para cá é a barra axial, até aqui mais ou menos, e dali para lá é a barra da caixa de direção. Mas eu já chequei, eu já abri aqui, já tirei a coifa, eu já confirmei que a barra ali de direção tá movimentando. Então tá com folga. Eu só fechei de novo para fazer o vídeo mesmo, para mostrar que esse é um testezinho já para tirar a dúvida, né? Quando o carro tá com barulho aí e tal, antes de sair caçando na suspensão, aí já vem aqui nesses casos assim que a gente já sabe que tem crônico, né? Problemas crônicos. Então a gente já vem direto aqui, e essa batida, esse barulho já me indica que tem uma folga aqui. Pode ter mais coisas, pode, mas o barulho mais forte com certeza é dela aqui. Então vamos agora fazer o procedimento normal, tirar essa caixa de direção aí. Vamos fazer a troca dela, na verdade, né? Então nesse caso compensa, não é tão cara, então compensa trocar, pegar uma nova da concessionária, original, claro. E que o custo fica praticamente o mesmo de tirar e mandar recondicionar essa, né? E já não fica mais original. Fica bom também, fica o recondicionamento, mas não é mais original, né? Então o ideal é manter o padrãozinho, né? A caixinha original, o custo dela não é tão elevado, então vale muito a pena. O quadro de suspensão já está tudo fora aí, o agregado, né? Ele vai aqui, então o ideal é soltar ele inteiro para trocar essa caixa de direção aqui. Por causa do acesso ali fica meio complicado, e ficar baixando de um lado, do outro, aí o mais fácil é baixar tudo. Na verdade não é o mais fácil, mas é o mais certo. Abaixar ele inteiro, solta tudo, bota ele no chão, aí já se aproveita também, aproveita que tá bem fácil aqui, já aproveitamos para trocar essas buchas da barra estabilizadora aqui. E a caixa de direção, agora é só soltar aqui as fixações dela, já sai fácil. A nova tá aqui, a nova original, né, JTEC, original da Nissan também, novinha, tudo bonitinho. Só voltar com ela pro lugar agora ali e remontar o processo inverso aí, então não tem muito segredo. Essa é uma caixa, na verdade, mecânica, né? Como o carro é direção elétrica, então nada mais é que ela é uma caixa mecânica com acionamento elétrico que fica lá na coluna de direção do carro, né? Então é bem simples, não tem mangueira, não tem fluido, sabe? É bem simples aí a troca dela. Só remover mesmo as fixações dela aí, soltar lá dentro, né? Esse aqui vai preso lá dentro na junção com a coluna de direção, e ela sai tranquilamente aí. Tá aí agora, testando a nave. Já foi trocada a caixa de direção original, né? Nova, da original Nissan. Vale muito a pena, não vale a pena recondicionar. Por mais que o recondicionamento fica bom também, mas
O preço não vale a pena, porque o preço de recondicionar é praticamente o mesmo de pegar uma nova, né, original da concessionária. Então vale muito a pena pegar uma novinha aí que mantém a originalidade aí também. E é mais padrãozinho, né? Fica bom. Tá aí agora o carro sem barulho e show de bola.